rezamos agora o Rosário com São João Paulo II. Rezamos juntos os mistérios gozosos. Em nome da Pátria, Santíssimo e Espírito Santo. Glória à Pátria, Filho e Espírito Santo. Mistéria Gaudi. Mistérios gozosos. Ângelus Domini, Chiavit Maria. Contemplamos o primeiro mistério, a Anunciação do Anjo a Nossa Senhora. Pata nostri, Dies in Cielo, Sancti Vicente Nomen Tu. Advenia Regnum Tu, Fiat Voluntas Tua, sicut in Cielo ed in Terra. Grazia plena Dominus Tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Jesus. Ave Maria, grazia plena Dominus Tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Ave Maria, grazia plena Dominus Tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Jesus. Santa Maria, Madre Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, grazia plena Dominus Tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Jesus. Santa Maria, Madre Dei, Ave Maria, grazia plena Dominus Tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Jesus. Santa Maria, Ave Maria, grazia plena Dominus Tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Jesus. Santa Maria, Ave Maria, grazia plena Dominus Tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Jesus. Santa Maria, Madre Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, grazia plena Dominus Tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Jesus. Santa Maria, Madre Dei, ora pro nobis peccatoribus, Ave Maria, grazia plena Dominus Tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Jesus. Santa Maria, Madre Dei, ora pro nobis. Ave Maria, grazia plena Dominus Tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Jesus. Santa Maria, Madre Dei, ora pro nobis. Padre, Filho e Espírito Santo. Tens aqui 11,95. 11,95. No segundo mistério, contemplamos a visitação de Nossa Senhora a Santa Isabel. Pata nostra, que és em cielo, santificetur nomen tu. Advenia regnum tu, fiat voluntas tua, sicut in cielo ed in terra. Abre lá, não. Dez. Ave Maria, grazia plena Dominus Tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Jesus. Santa Maria, Madre Dei, ora pro nobis peccatoribus. Ave Maria, grazia plena Dominus Tecum. Anche 11,95, poi tu lo dai, non senza, dai. Santa Maria, Madre Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Ave Maria, grazia plena Dominus Tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Jesus. Santa Maria, Madre Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae.
Ave Maria, grazia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Madre Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostri, amen. Ave Maria, grazia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Madre Dei, ora pro nobis peccatoribus, Ave Maria, grazia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Madre Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostri, amen. Ave Maria, grazia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Madre Dei, Ave Maria, grazia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Madre Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostri, amen. Ave Maria, grazia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Madre Dei, ora pro nobis peccatoribus, Ave Maria, grazia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostri, amen. Gloria Patri, et Filio, et Spiritui Sancto. Jesus, nasci tu in Betlehem. No terceiro mistério, contemplamos o nascimento de Jesus em Belém. Pater nostro, qui es in cielo, santificetur nomen tuum. Ad venia regnum tuum, fiat voluntas tua, sicur in cielo ed in terra. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, Ave Maria, grazia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Madre Dei, ora pro nobis peccatoribus, Ave Maria, grazia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Madre Dei, ora pro nobis peccatoribus, Ave Maria, grazia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Madre Dei, ora pro nobis peccatoribus, Ave Maria, grazia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Madre Dei, ora pro nobis peccatoribus, Ave Maria, grazia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Madre Dei, ora pro nobis peccatoribus, Ave Maria, grazia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Madre Dei, vamos já para a já se vai embora durante 8 dias. Ave Maria, grazia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Até falei com a minha filha, está lá na casa do lago, lá na Finlândia. Ave Maria, grazia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Ave Maria, grazia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Mater Dei, Ave Maria, grazia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus,
Padre, Filho e Espírito Santo. Apresentado em templo. No quarto mistério, contemplamos a apresentação do Menino Jesus no templo. Pater nostro, que es in cielo, santificetu nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in cielo et in terra. Ave Maria, grazia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Madre Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in Ave Maria, grazia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Madre Dei, ora pro Ave Maria, grazia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Madre Dei, ora pro nobis peccatoribus. Ave Maria, grazia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Madre Dei, ora pro nobis peccatoribus. Ave Maria, grazia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Madre Dei, ora pro nobis peccatoribus. Ave Maria, grazia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Madre Dei, ora pro nobis peccatoribus. Ave Maria, grazia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Madre Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Ave Maria, grazia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Madre Dei, ora pro nobis peccatoribus. Ave Maria, grazia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Madre Dei, ora pro nobis peccatoribus. Ave Maria, grazia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Madre Dei, ora pro nobis Padre, et Filio, et Spiritu Sancto. Gloria Jesus, benedictus in templo. No quarto mistério, contemplamos o encontro do Menino Jesus no templo, entre os doutores. Pater nostra, que es in cielo, santificetu nomen tu, advenha regnum tu, fiat voluntas tua, sicut in cielo et in terra. Ave Maria, grazia plena Dominus tecum. Ave Maria, grazia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Madre Dei, ora pro nobis peccatoribus. Ave Maria, grazia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Madre Dei, ora pro nobis peccatoribus. Ave Maria, grazia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Madre Dei, ora pro nobis peccatoribus. Ave Maria, grazia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Madre Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae.
Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, et. Santa Maria, Mater Dei, Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, et. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, et. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, et. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, et. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, et. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, Santa Maria, Kyrie eleison, Christe eleison, Kyrie eleison, Christe Agnus, Christe ex Agnus, Mater de Caelis Deus, Figlia Redemptor Mundi Deus, Spiritus Sancte Deus, Sancta Trinitas Unus Deus, Santa Maria, Santa Dei Genitrix, Santa Virgo Virgine, Mater Christi, Mater Ecclesia, Mater Divine Grazia, Mater Purissima, Mater Castissima, Mater Inviolata, Mater Intemerata, Mater Amabilis, Mater Admirabilis, Mater Boni Consigli, Mater Creatoris, Mater Salvatoris, Virgo Prudentissima, Virgo Veneranda, Virgo Predicante, Virgo Potens, Virgo Clemens, Virgo Fidelis, Speculo Justitia, Sedes Sapienti, causa nostra letizia, pas spirituale, pas onorato, pas insigne devozione, rosa mistica, purris davidica, purris purga, domus aure, Pedra di Sastro, Chiama Cielo, Stella Matutina, Salus Infirmorum, Fugium Peccatorum, Consolatrix Afflictorum, Auxilium Christianorum, Regina Angelorum, Regina Sagradissima, Regina Patriarcale, Regina Provetale, Regina Apostolorum, Regina Martium, Regina Confessorum, Regina Virgine, Regina Sanctorum, Regina Sine Labo Originari Concepto, Regina in Cerum Assunta, Regina Sagradissimi Rosari, Regina Pace, Dei, Vittoris Peccata Mundi, Agnus Dei, Vittoris Peccata Mundi, Agnus Dei, Vittoris Peccata Mundi,
ora pro nobis Santo Dei Gentium, oremus. Deus, mi saluti da terra, Beate Maria, Virginitate Vecchia, umano generi premia prestidissima, tribu e quesus, in San pro nobis intercede essenziamus, et quam per uimus, filium, octo in vita suscipere, tecum che vide Deo, unitate Spiritus Sancti, Deus, da omnium seculum seculorum. Non tem mal. Há de fazer com os outros. E o sábado tem intercessão e o sábado vem. Quanto puder viver o amor de Maria Santíssima, é pouco em relação ao... Sit nomen Domini benedictum. Sua divindade, de mais bem. Adiutorium nostrum in nomine Domini. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater, et Filius, et Spiritus Sanctus. Terminamos agora a oração do Rosário com São João Paulo II. Tudo quanto pudermos dizer em louvor de Maria Santíssima é pouco em relação ao que merece por sua dignidade de Mãe de Deus. Santo Agostinho, Rádio Maria Portugal. O anjo do Senhor anunciou a Maria.
e ela é concebeu pelo Espírito Santo. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Eis a escrava do Senhor. Faça-se em mim, segundo a vossa palavra. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. E o Verbo Divino encarnou e habitou entre nós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Estás à espera que paga a alma dela, é? Infundi, Senhor, como vos pedimos a vossa graça em nossas almas, para que nós, pela anunciação do anjo, conhecemos a encarnação de Cristo, vosso filho, pela sua paixão e morte na cruz, sejamos conduzidos à glória da ressurreição. Já comeu, nosso Senhor Jesus Cristo, vai-te embora dia 8. Que é Deus convosco, não tem 8 dias. Do Espírito Santo. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ernesto! No princípio, agora paga uma bica ao... Uma bela a esse gajo e uma bica ao do Vitória, estás a perceber? Uma bica ao do Vitória e uma bela a esse gajo. Esse Virgílio. Que as almas de todos os fiéis defuntos descansem em paz. Percebeste? Já fizeste a conta?
pagaste aquelas coisas que eu fiz. Dois meses sobrou ainda. Obrigado. Agora vamos ter que ir buscar pelo sinal da Santa Cruz, livrai-nos Deus, nosso Senhor, dos nossos inimigos. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. E da paz em canto, no calor sois brisa, conforto no pranto. Luz de santidade, que no céu ardeis. Vindo ao Santo Espírito, vindo amor ardente, acendei na terra a vossa luz fulgente. Vindo, Pai dos pobres, na dor e aflições, vindo encher de gozo nossos corações. Benfeitor supremo, em todo momento, habitando em nós, sois nosso alento. Descanso na luta e na paz encanto, no calor sois brisa, conforto no pranto. Luz de santidade, que no céu ardeis, abrasai as almas dos vossos fiéis. Sem a vossa força e favor clemente, nada há no homem que seja inocente. Lavai nossas manchas, a aridez regai, sarai os enfermos e a todos salvai. Abrandai durezas para os caminhantes, animai os tristes, guiai os errantes. Vossos sete dons concedei à alma do quem vós confia. Virtude na vida, amparo na morte, no céu, alegria. Unidos a vós, cada um de nós consagra espontaneamente neste dia ao vosso sagrado coração. Consagração ao Sagrado Coração de Jesus. Dulcíssimo Jesus, Redentor do género humano, lançai sobre nós, que humildemente estamos prostrados diante do vosso altar, os vossos olhares. Nós somos e queremos ser vossos. E a fim de podermos viver mais intimamente, unidos a vós, cada um de nós se consagra espontaneamente neste dia ao vosso sacratíssimo coração. Muitos há que nunca vos conheceram. Muitos, desprezando os vossos mandamentos, vos renegaram. Benigníssimo Jesus, tende piedade de uns e de outros e trazei-os todos ao vosso sagrado coração. Senhor, sede Rei, não somente dos fiéis que nunca de vós se afastaram, mas também dos filhos pródigos que vos abandonaram. Fazei que estes voltem quanto antes à casa paterna, para que não pereçam de miséria e de fome. Sede Rei dos que vivem no erro ou separados de vós pela discórdia. Trazei-os ao porto da verdade e à unidade da fé, a fim de que, em breve, haja um só rebanho e um só pastor. Senhor, conservai incólume a vossa Igreja e dai-lhe uma liberdade segura. Concedei ordem e paz a todos os povos. Fazei que de um polo a outro do mundo ressoe uma só voz. Louvado seja o coração divino que nos trouxe a salvação. Honra e glória a Ele por todos os séculos dos séculos. Amém. Mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Eu me ofereço a vós e a prova da minha devoção para convosco, vos consagro neste dia para sempre. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Vos pertence, Santa Mãe, Senhora Nossa. Ai, guardai e defendei como coisa própria vossa. Ó Senhora minha, ó minha Mãe, eu me ofereço toda a vós, e em prova da minha devoção para convosco, vos consagro neste dia e para sempre.
os meus olhos, os meus ouvidos, a minha boca, o meu coração, inteiramente todo o meu ser. E porque assim sou vosso, ó incomparável Mãe, guardai-me e defendei-me como coisa de propriedade vossa. Lembrai-vos que vos pertence, eterna Mãe, Senhora nossa. Ai, guardai-me e defendei-me como coisa própria vossa. À vossa proteção, nos acolhemos, Santa Mãe de Deus. Não desprezeis as nossas súplicas, ó Virgem gloriosa e bendita. Por ele todas as coisas foram feitas, e por nós homens, e para nossa salvação, desceu os céus. Creio em um só Deus. Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, de todas as coisas visíveis e invisíveis. Creio em só Senhor Jesus Cristo, Filho unigênito de Deus, nascido do Pai antes de todos os séculos. Deus de Deus, Luz da Luz, Deus verdadeiro de Deus verdadeiro, gerado, não criado, consubstancial ao Pai. Por Ele todas as coisas foram feitas, e por nós homens, e para nossa salvação, desceu dos céus. E encarnou pelo Espírito Santo, no seio da Virgem Maria e se fez homem. Também por nós foi crucificado, sob Pôncio Pilatos, padeceu e foi sepultado. Ressuscitou ao terceiro dia, conforme as Escrituras, e subiu aos céus, onde está sentado à direita do Pai. E de novo há de vir em sua glória, para julgar os vivos e os mortos, e o seu reino não terá fim. Creio no Espírito Santo. Senhor que dá a vida, e procede do Pai e do Filho, e com o Pai e o Filho é adorado e glorificado. Ele que falou pelos profetas. Creio na Igreja Una Santa Católica e Apostólica. Professo um só batismo para a remissão dos pecados, e espero a ressurreição dos mortos, e a vinda do mundo que há de vir. Amém. Meu Deus, eu creio, adoro, espero e amo-vos. Peço-vos perdão pelos que não creem, não adoram, não esperam e não vos amam. Olhando como uma honra o poder desenvolver por meio do trabalho os dons recebidos. Oração a São José. Alcançar a graça de trabalhar com ordem. Ó glorioso São José, modelo de todos os que se consagram ao trabalho. Alcançai-me a graça de trabalhar com o espírito de penitência, em expiação dos meus pecados, de trabalhar com consciência, pondo o cumprimento do meu dever acima das minhas naturais inclinações, de trabalhar com agradecimento e alegria, olhando como uma honra o poder de desenvolver, por meio do trabalho, os dons recebidos por Deus. Alcançai-me a graça de trabalhar com ordem, constância, intensidade e presença de Deus, sem jamais retroceder ante as dificuldades, de trabalhar acima de tudo, com pureza de intenção e desapego de mim mesmo, tendo sempre diante dos meus olhos todas as almas e as contas que prestarei a Deus do tempo perdido, das habilidades inutilizadas, do bem omitido e das estéreis vaidades em meus trabalhos, tão contrárias à obra de Deus. Tudo por Jesus, tudo por Maria, tudo à vossa imitação, ó Patriarca São José. Este será o meu lema, na vida e na morte. Amém. No combate contra as armadilhas e ciladas do mundo, anjos da guarda, minha doce companhia, não me deixes só, pois eu me perderia. Ajudai-me a viver como minha Mãe Maria. Amém. São Miguel Arcanjo, sede o nosso auxílio. No combate protegei-nos, no combate contra as armadilhas e ciladas do inimigo. Instante e humildemente pedimos que Deus impere. E vós, príncipe da milícia celeste, pela virtude divina, precipitai no inferno a Satanás e a todos os espíritos malignos que vagueiam pelo mundo para a perdição das almas. Vinde, Espírito Santo, vinde por meio da poderosa intercessão do Imaculado Coração de Maria, vossa amadíssima esposa. Como alguém recorre, a vós me vale, e gemendo sob o peso dos meus pecados, de prostro a vossos pés. Não desprezeis. Oração de São Bernardo, a Nossa Senhora.
mas dignado. Lembrai-vos, ó Píssima Virgem Maria, que jamais se ouviu dizer que algum daqueles que têm recorrido à vossa proteção, implorando o vosso auxílio e reclamando o vosso socorro, fosse por vós desamparado. Animado, pois, com igual confiança, ó Virgem das Virgens, como a mãe recorro e de vós me valho, e gemendo sob o peso dos meus pecados, me prostro a vossos pés. Não desprezeis as minhas súplicas, ó Mãe do Filho de Deus, mas dignai-vos de as ouvir propícia e me alcançar o que vos rogo. À vossa proteção recorremos, Santa Mãe de Deus. Não desprezeis as nossas súplicas em nossas necessidades, mas livrai-nos sempre de todos os perigos, ó Virgem gloriosa e bendita. Amém. Os homens
2 se realizam as tradicionais romagens para as ofrendas que são transportadas depois em tabuleiros. Esta é uma antiga tradição única, de facto, na Madeira, será levada às 4:00, 5:00 e 6:30 da tarde, ainda no sábado haverá também missa da vigília pelas 20:30, o ponto alto da festa ocorre então depois no domingo pelas 4:00 da tarde, com a celebração da Eucaristia, seguida de procissão. A Ministra do Trabalho, Solidariedade e Segurança Social anunciou que o Distrito de Viseu vai receber 40 milhões de euros dos programas PRR e PAS para um total de 67 projetos na área social. O Presidente da República afirmou que a Ucrânia será um dos pontos do contacto de Estado esta terça-feira, numa reunião que servirá assim para terminar a anterior, com espaço para intervenções do chefe de Estado e também do Primeiro-Ministro. A Polícia Judiciária deteve um homem alegado, o autor de 20 incêndios florestais, nos últimos 5 meses em várias freguesias do Conselho de Ponta da Barca, distrito de Viana do Castelo, revelou aquela força policial. Registrou entre junho e agosto as temperaturas médias mais elevadas registradas no arquipélago desde que existem estatísticas, ou seja, de 1898, anunciou a Agência Meteorológica Japonesa. O governo islandês anunciou que vai voltar a autorizar a caça à baleia, suspensa temporariamente em junho, para ser retomada já, mas com condições mais rigorosas. O Conselho de Segurança das Nações Unidas produziu o mandato da Escola da Força de Manutenção de Paz no Líbano por um ano, após discussões difíceis, particularmente sobre a questão da liberdade de movimento da missão. O município de Palmela promove no dia 16 de setembro mais uma visita guiada ao histórico e castelo de Palmela, com frequência gratuita e 1 hora e meia de duração. Cada uma destas visitas estão orientadas por António Lameira, é voluntário do Museu Municipal. A Câmara Municipal de Palmela promove o Seminário Nacional de Saúde Mental, Intervenção em Contexto Laboral, a 10 de outubro, no Teatro São João, em Palmela. O Festival da Juventude Salfete 2023, organizado pela Câmara Municipal de Alcântara, dispara pelos contratos de desenvolvimento local, vai ser entre 7 e 10 de setembro, em Alcântara, de Sal. A iniciativa é assim direcionada para os jovens residentes e visitantes e também vai proporcionar dinâmicas em vários locais e freguesias do Conselho. E, portanto, é de facto o Festival da Juventude a promover um vasto conjunto de atividades. De futebol, engenheiro António Gonçalves Bragança Fernandes está de regresso para mais uma edição. Já nos dias 5, 6 e 13 de setembro, o torneio conta com a participação de todas as equipas do município da Maia, que têm modalidade de futebol no escalão sénior federado. A interrupção de trânsito na travessa da passada na freguesia de Vinheiros vai ser prolongada até dia 16 de setembro.
durante este período a circulação vai ficar proibida e os desvios vão ser feitos por arruamentos da freguesia. Noutros locais, o recinto estádio da Praia, localizado na via do Castelo do Queijo, e assim apto também para receber eventos desportivos de lazer ou competição na vertente praia, vai ser alvo de trabalhos de infraestruturação elétrica e de iluminação. As propostas devem ser apresentadas no prazo de 18 dias em valor base superior a 100 euros. É também assim o final para este informativo. Desejo-lhe a continuação de um ótimo sábado, um excelente fim de semana para si. Ernesto, que dia é da semana? Que dia é hoje da semana? Que dia da semana é hoje? Dia da semana? Hoje é o sábado. Sábado?
Seja missionário e leva a Rádio Maria a mais corações.